Olha só os e-books do canal Parada Hits. Agora tem um resumo ali com os acontecimentos de cada ano. E agora também você pode ouvir todas as músicas de cada ano, aleatório ali, na sequência, do jeito que você quiser. Tem a playlist e, claro, tem a listagem completa com todas as músicas que fizeram sucesso nos anos 60, na década de 70, 80 e 90. É ideal para você achar aquelas músicas que você estava procurando, aquelas músicas que você nem lembrava mais, músicas que você não sabia o nome. Você pode ouvir música por música. Você dá um toque ali no nome de cada música e já ouve a música, já vê o vídeo. Então, olha, acessa aí, ó, canalparadahits.com/guia-musical. canalparadahits.com/guia-musical. Vai aqui na descrição desse vídeo ou ali nos comentários que eu vou tentar deixar o link ali também para você acessar e adquirir os seus e-books. É barato, mas se você adquirir os 4 e-books, fica mais barato ainda cada um deles. Take.
Pennsylvania is bitten the dust. London calling, see we ain't got no food. But da da da, so loud. I'm your knight in shining armor, and I love you. When a good time turns around.